Aí galera, Reinaldo Kim 4x4, dessa vez para mostrar o Jimny do Rodolfo, meu amigo. Olha para vocês verem aí, ó, com bloqueio automático na dianteira e pneumático na traseira. Não é a minha voz agora, agora vai a do Gutão e vocês veem o que que dá aí. Lá vem Pebinha com multitrepador desfilando, hein? Esse aí quer jogar. É. Pebinha vem passeando. Bebinha vem passeando. Que diferença daqueles carros barulhentos, olha. Aqueles troller, aqueles jipão. Só o Willis subiu bem aqui. Agora o troller. Tá vendo, Rubinho, como é que sobe? Sem fazer barulho, sem bater diferencial. Tá vendo como é que vai? Agora vai dar ruim. Gostou, Rubinho?